love Floripa Tap Festival. I think it's such an important festival too. What I love that Marina does also is that she does work in the community here in Floripa after and before the event. She does free things for communities that can't come to the actual festival. The energy here is really good. It's not competitive. It's really fun. It's really about community and people coming together who love tap dance. I tried the song Mais Que Nada. The energy was beautiful. I really love the energy here in Brazil. All the people that dance are the kids, all the guests, everybody. There is so much respect and joy and love and, you know. É muito divertido. Eu não sabia que era tão divertido assim. É bem divertido e também ele ajuda em bastante coisa. Ele ajuda também a, por exemplo, não ficar tão envergonhado na frente de todo mundo, também acompanhar o ritmo. É muito legal, gostei bastante. Eu achei muito bonita a dinâmica que o professor usou. Não tinha participado de nenhuma aula onde ele não falava, ele só sentia a aula mesmo, sentia a gente também. E eu tô gostando muito, gostei de participar, gostei de cantar um pouco aqui com eles. Experiência maravilhosa, nunca tinha feito algo parecido, né? Então foi muito incrível. Trabalho com algumas coisas de percussão, mas com corporal e com voz é muito interessante, adorei participar hoje. Ah, é uma sorte fazer parte desse time de professores, né? Que só tem fera. E é uma sorte também poder estar aqui no SESC, tá aqui em Floripa, e com essa galera, um time também muito legal de equipe, que tem uma energia muito boa, assim, então acho que é uma sorte mesmo.